Eu acho que isso que a Denise falou é muito importante a gente salientar, porque são várias categorias de bolsa, né? Sim. Então, assim, você tem a categoria lá para os jogos escolares, né, para a categoria dos pequenininhos que são federados, isso vem subindo, categoria dos atletas profissionais, até que chega, como ela falou, no Olimpo, que são os atletas que se classificam, que é uma categoria específica... Pro ano das Olimpíadas. Pro ano das Olimpíadas. Isso. E a gente estava falando de equipe, né? A gente vê que o Geração só acontece com uma equipe muito fortalecida, e a Nath falou do judô, da importância de como um esporte individual, porém coletivo. Né? Olhando nesse cenário do judô, o judô sempre foi um dos esportes que mais trouxeram medalhas para o Brasil, e agora eu acho que é, salvo engano, o esporte que, em número de medalhas, agora é o maior de todos. Sim, sim. E essa, acho que foi a Olimpíada que mais medalhas o judô trouxe para cá. E teve inédito, inclusive, de equipes, né? Você se sente parte disso. Exato. Como é que a comunidade do judô está recebendo esse momento do judô brasileiro? Bom, primeiro, eu queria, antes de mais nada, agradecer muito a Geração, porque a gente que é atleta, a gente sabe o quanto é difícil, né, a gente ter esses incentivos quando a gente é muito novo. Porque quando a gente chega nos Jogos Olímpicos, aparece muita gente querendo nos incentivar, querendo que o seu nome apareça ali no nosso dia a dia. E o Geração, ele esteve comigo desde que eu tenho 12 anos ali. Então, ele acreditou em mim. E é lógico que é pelo meu mérito também, mas é muito importante a gente ter esse apoio, assim, quando a gente é mais novo, para a gente conseguir chegar aonde eu cheguei, que é nos Jogos Olímpicos. E voltando à sua pergunta, né, como que tá a nossa comunidade do judô? Pô, a gente tá em êxtase, né? A gente sempre foi, desde muitos anos, a gente é o esporte que mais traz medalha olímpica. Desde Aurélio Miguel. A gente é, e não é por acaso, né? A gente treina muito, a gente tem esse espírito de equipe muito forte. E eu gostaria muito de ter conseguido acompanhar a minha equipe agora nesse por equipes, que a gente ficou em terceiro, né? Infelizmente, meu peso não é um peso de equipe. Entendi. E o Brasil poderia ter inscrito a gente, pra gente ter recebido medalha ali, mas eles optaram por não inscrever. Mas a gente fica em êxtase, né? Eu acho que essa é a comunidade do judô. A gente é muito unido, a gente tem 1 milhão de grupos no WhatsApp, mundiais às vezes até, e é sempre uma alegria a gente poder saber que faz parte disso, né? Principalmente eu, assim, a gente... São meus amigos, são as pessoas que eu mais convivo, assim, no meu dia a dia. Por exemplo, ano passado a gente fez 19 viagens internacionais. Para competições e treinamentos. Então, a gente passa muito tempo junto. E cada medalha, cada vitória, cada conquista e esse por equipe, para mim, mesmo estando aqui no Brasil já, foi muito emocionante. Eu chorei quando eles estavam no pódio lá e tudo mais. Então, é realmente uma emoção muito grande. E eu sou muito feliz em poder fazer parte dessa história que é o judô, que é trazer essas medalhas aí pro Brasil. Sensacional. A gente vê que você fica emocionada. Daqui a pouco eu choro junto. Que eu sou...